Thank you.
isso tipo é mesmo, isso é tipo, isso é conversa de gajo, estás a ver? Isso é mesmo conversa tipo, porque nas mensagens eu em 5 segundos posso escrever o que eu quiser, tu nunca sabes o que é que a pessoa pensa genuinamente, isto é, ela pode tipo estar só a dar cana, porque uma coisa é dizer, mandar essas mensagens ditas, não sei o quê, não sei o quê. E outra coisa é os atos dela e é o tipo aquela cena do Skype e não sei o quê. Oh meu, isso é tipo. Ei! É tipo. É a mesma coisa a gaja de cidade, não é? Oh meu, olha para a frente. Quero um chalipa. Quero um chalipa. Epá, isso também não, isso é puxar a corda. Isso é puxar a corda. Love stuff. Love stuff. O Yuri merece o mundo. O Yuri é uma pessoa extraordinária. O Yuri é o melhor brasileiro que eu já conheci. Acham que é mais fácil mandar áudio? Kiko, consegues ouvir os áudios? Sim, já consigo ouvir os áudios. Sim, já consigo ouvir os áudios. Sim, eu não vou ficar à espera que ela leve com 30 paus, né? Como o meu pai costuma dizer, o pior não é levar os cornos, é continuar a sustentar a vaca. Foi tipo, ela aí há uns 2 semanas estava bêbada e chegou a casa e ligou-me e começou a dizer: ei, tu não sabes que eu tenho, mas eu tenho bués gajos atrás de mim e eles pensam que me têm na mão, mas não, eu é que os tenho a eles e não sei o quê. E eu, ah, pois, fazes bem. Pois foi, anda silêncio aí no meio das mensagens. Agora, o que era fixe eu fazer, se eu fosse um gajo como deve ser, era convidá-la, mandar-lhe uma e cagar nela. Meu, tu eras rei se fizesse isso, estás a ver? Meu, se tu estás confortável a fazer isso, meu, isso era tipo, isso era brutal. Era tipo, uou. Mas vê lá o que é que tu fazes, tipo. Se queres foder, fode. E acabou-se a conversa. Fodes. E tipo, vais feliz da vida e cagas. Mas vê lá se isso depois te magoa, estás a ver? Pode haver o clima, mas as pessoas têm sempre controle de ti próprio. Tipo. É já gastá-los todos. Ela, pronto, é mesmo isso, ela só diz casa, mas a tua casa, mas a tua casa, parece que querem mandar uma foda e pronto. Love stuff. Love stuff. Mas só a convidaste para ir à tua casa? Mas só a convidaste para ir à tua casa? Não acham que ia ter convidado? Mas vê lá o que é que tu fazes.
vai ser tipo bem estranho nós dois sozinhos na minha casa a almoçar, vai, porque vai ter bem clima de foda. Então acham que a devo convidar? Ela, pronto, é mesmo isso, ela só diz de casa, mas à tua casa, mas à tua casa, parece que querem mandar uma foda e pronto. Então eu mandei o seguinte: quando é que posso fazer-te um almoço? Está muito sexual. Quando é que te posso dar a capila, caralho? E almoçar, claro. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
Thank you.
Brigadeiro is a common Brazilian delicacy, created in 1940. Made from condensed milk and butter. It is made from Você gosta de brigadeiro?
Gosto sim. Por favor, mais brigadeiro. Você gosta de brigadeiro? Gosto sim. Foda-se, Yuri, que merda é esta? Mete mais fermento nisto. Mete mais farinha do Walter. Mete mais farinha do Walter. Poxa vida, Yuri, que porra é essa? Bote mais fermento nisso. Bote mais farinha do Walter. Bote mais farinha do Walter. Thank you.
Thank you.